Bola presa! Tudo bem, Rose. Super Caiu vai pegar sua bola. De algum jeito. Ah, Gilbert, pode pegar a bola, por favor? Gilbert, salva a bola! Super Gilbert, ele é. Aqui está. Uau! Você e Gilbert não são apenas super-heróis. São heróis da gentileza. Heróis da gentileza? Que é isso? Bem, todos os heróis salvam pessoas de pessoas ruins. Mas heróis da gentileza fazem coisas para as pessoas para deixarem seus dias melhores. Gosto dessa ideia. O que você acha, Gilbert? Pronto para ser herói da gentileza? Então vamos! Vocês arrasaram no trabalho de gentileza hoje. Espere! Não é seguro. Deixe com os profissionais. Vamos, Super Gilbert. Precisamos ir logo. Super-heróis têm algum medo às vezes. E Super Gilbert não gosta de água. Lembra? Oh, desculpe, Gilbert. Tudo bem. Mas talvez Super Gilbert ajude de outra forma. Obrigada por me salvar. Achei que fôssemos virar jantar de tubarão. É, e obrigado por me secar. Uau! Você foi ótimo, Gilbert. Fez o seu melhor, mesmo estando com medo. Muito corajoso. E gentil. Os dois fizeram muitas coisas gentis hoje. Estava pensando... Nenhum herói da gentileza está completo sem uma capa. Então... Tadã! Uau! Obrigado, mamãe! Minha mãe me ensinou a fazer.
Que avião, Léo? Quer ser o primeiro a apresentar seu trabalho essa manhã? Eu vou primeiro. Fantástico! Lembre-se de usar o quadro dos meus sentimentos quando nos contar sobre o fim de semana. Esse fim de semana foi aniversário da minha avó e eu me senti... Então eu me senti várias coisas, senhora Martin. Por que não conta um de cada vez? Primeiro, me senti confuso, porque tive que escolher um bolo, mas havia muitos para escolher. Caiu. Qual vovó gostaria? Vermelho é a cor favorita da vovó. O que você sentiu, Caio? Orgulho! Estava no comando. Sim, eu amo ser o chefe. Ok. Obrigado, Jason. E depois, Caio? Tivemos que escolher um presente para ela. Eu estava um pouco... nervoso, porque eu tinha que pensar sobre o que a vovó gostaria. Fomos a uma loja, mas só tinha coisas de adultos. Nenhum brinquedo. Que tal essas, papai? São... especiais, Caio. Mas acha que ela gostaria delas? Eca! Insetos dão medo! Eu me senti... triste. Mas tentei procurar outra coisa melhor. Parecem as flores do jardim da vovó. Perfeito. A vovó irá amar. Ah, não! Era para minha vovó. Bem, espere, Caio. A moça pegou primeiro. Mas rosas são as flores favoritas da vovó. Me senti... desapontado quando não pude pegar a blusa para a vovó, mas super feliz quando a moça deixou eu comprá-la. Parece ser uma moça gentil. Ela era, mas depois... me senti nada feliz, porque a mamãe fez eu usar uma blusa finiquenta que a vovó fez para o meu aniversário. Blusas assim são piores que insetos. Sim, me senti... emburrado. Mas a vovó ficou muito feliz que usei a blusa. Oh, Caio, a blusa que fiz pra você. Você deve ter se sentido muito... preocupado. Desculpe, vovó. Estraguei seu bolo de aniversário e seu aniversário e estraguei seu... Você não fez nada disso, Caio. Na verdade... você me trouxe o mais bonito presente. Mas... o que foi, Caio? Eu não gosto da blusa que me deu. Eu gosto porque você me deu, mas... me coça. Sinto muito. Ah, Caio. Que bom que está me contando. Jura? Ah, claro. Foi muito gentil você usá-la, mesmo não gostando dela, porque sabia que me faria feliz. Mas tudo bem usar algo que você goste mais no lugar. E sobre o bolo. Mas meu melhor presente é passar tempo com você, Caio. Então, vamos fazer outro bolo juntos? Senti várias coisas ao aniversário da vovó, mas... aprendi que quando os outros foram gentis, eu me senti feliz.
E mesmo quando eu estava confuso sobre sentimentos, eu pude escolher ser gentil e isso fez tudo ficar bem. Desculpe, tentei ligar o ventilador, mas acho que desligou tudo ao invés. Mas estávamos tão perto. Quer dizer, eu estava perto. Não. Acalmem-se. Vou tentar ligar uns botões lá em cima. Vai ficar gelado já. Está muito quente. Estou derretendo. Meio que parece... Lava! Rose, fique em sua ilha, ok? Ok. As escadas! Estaremos seguros lá! Pena que é cada um por si! De primeira certeira! Está subindo! Não chegaremos à escada! Não temos mais almofadas! Só tem espaço para um! Desculpe! Talvez... outra vez? Ah, não! Gilbert! Esse é o lado errado! É o crochê! Temos que salvar o Gilbert! Como? Temos que trabalhar juntos! Ei! Gilbert! Gilbert, quer brincar? Você pensou rápido, Caiu? Ótimo aperto, Léo! Temos que parar a lava! Papai, salvamos Gilbert! Ótimo, Caiu! Eu devo conseguir arrumar as tomadas já!
Deu certo. Acho que o Gilbert deu sorte. Nós vamos voltar? Vamos para a feira, mamãe. Quero ir no gira-gira. Eles deixam você tão tonto. Feira! Acho que não conseguirei ir hoje. A mamãe não se sente muito bem. Mas... Tem feira? Eu sinto muito. Tem que não pode nos levar, papai. Sinto muito. Tenho que trabalhar. Não triste, Caio. A Rosie faz melhorar. Rosie, você me deu uma ideia. Se fizermos a mamãe se sentir melhor, podemos ir à feira. O que é isso? Doutor Caio e a enfermeira Rosie estão aqui para ficar melhor, mamãe. Melhor! Ah, sim. Sorte minha. Mamãe está pronta. Câmbio. Parece estar quente. O suco de laranja. Vitamina C. Ordens do Dr. Caio. Muito interessante. Os curativos, enfermeira Rosie. Ted? O Ted, sim. Precisamos de 50... Não, 100 abraços de Ted, Rosie. Oh, claro. Abracinho. 1. Abracinho. 2. Abracinho. 3. Abracinho. 4. 97. 98. 99. 100. Enfim. Ufa. Oi. Muito bom, Rosie. E Ted? Agora, mamãe, descanse e irei falar com Rosie no corredor. Acho que é uma boa ideia. Mamãe, não melhor. Não. Precisamos chamar o... Tem que... Quem vamos chamar? Precisamos de ajuda. Papai, responda, papai. Temos um código amarelo. Código amarelo. Câmbio. Desculpe, Caio. Estou trabalhando. Mas nós precisamos de você. E mamãe? E mamãe? Câmbio. O enfermeiro papai já vai. Hã? O quê? Como pensei? O que houve, papai? Mamãe tem um caso sério de... Funga, funga! Precisamos de lenços. Muitos e muitos lenços. Ok.
Obrigada. É o bastante. Oh, obrigada por toda a ajuda hoje. Desculpe por não podermos ir à feira, mas vocês... Oh, a feira! Nós divertimos tanto que esqueci totalmente sobre a feira. Vamos deixar a mamãe descansar. Só mais um remedinho. Um. Aperto de te amo. Parece que temos mais um paciente, Rosie.